Professora Flávia Alvim, que beleza ter a sua participação também nesse mutirão aqui na retomada Camacoma-Boió. E você, como uma defensora dos direitos da natureza, está ali, uma companheira ali da área da veterinária, junto com o irmão do cacique Merango, Gabriel, cuidando ali do irmão cachorro. Se apresente e por que você veio somar aqui nessa retomada indígena Camacoma-Boió. Bom, eu sou professora e coordenadora do curso de pós-graduação em Direitos da Natureza e Ecologia Jurídica Integral. Esse curso, ele traz um viés totalmente descolonial, né? A gente parte da perspectiva dos povos originários e ecocêntrico. Então eu estou aqui hoje porque os direitos dos povos originários são o que sustentam o direito da natureza. E tudo é natureza, nós somos natureza. Ao contrário do que as mineradoras, né, e todos esses grandes grupos econômicos tentam, né, fazer com que as pessoas acreditem, tudo é natureza, está tudo relacionado. E os direitos dos povos originários, eles são essenciais para lembrar que existe aqui uma relação de pertencimento, uma relação de interdependência e uma relação de complementariedade. Então já passou da hora do Estado brasileiro reconhecer, né, não só território, mas também diferentes nacionalidades, porque cada povo tem uma, né? Cada povo tem uma língua, cada povo tem seu próprio ordenamento jurídico e isso é direito originário. A gente precisa, né, superar aí essa bandeira eurocêntrica e começar a pisar o pé na terra. Então a gente veio aqui hoje para isso, né? Para pisar junto com vocês, para aprender e para lembrar quem nós somos. Nós somos isso aqui, nós somos terra. Que beleza, professora Flávia. Ela é sempre bem-vinda, né, vice-cacique Catorã? Sim, com certeza, Flávia. E aqui eu vou dar a minha gratidão para todos que estão aqui, para você, para Léo Pérez, Fred Vander, todos que estão aqui nos apoiando. Gratidão. Eu que agradeço. O grande Espírito abençoa todos vocês. Auere. Auere? Auere.